eu fui planejar o meu dia. E pra quem não tá entendendo nada, porque aqui em alguns vídeos eu tô... Alguns vídeos não, né? No vídeo passado eu tava na escola e agora eu não tô. É porque, como eu já disse pra vocês, as minhas aulas estão em modelo híbrido. Então, uma semana na escola e uma semana em casa. Porém, as férias já estão chegando, né? Graças a Deus. Então, vou ficar só em casa. E, gente do céu, esse ano tá passando muito rápido. Não sei se depois das férias, né, eu vou conseguir voltar, tipo, a minha escola vai voltar presencial certinho. Não sei como é que vai ser, mas, como eu falei no vídeo passado também, gente, não tô preparado pra voltar às aulas. Tipo, voltar 100% presencial. Porque até agora, todos os dias que eu fui presencial, eu só fiquei muito cansada. Cheguei atrasada, porque por mais que eu acorde cedo, me atraso. Enfim, gente, não sei como é que vai ser. Nesse momento eu tava lendo, e esse marcador de página que eu tava mostrando é porque é da minha loja, gente. Minha lojinha, que em todo vídeo eu falo. O link fica aqui na descrição, eu coloquei vários produtos novos por lá. E é isso, a gente tava lendo. E esse livro eu comecei a ler na semana que eu gravei esse vídeo. Gente, meu Deus, cada página me deixa muito curiosa. É aquele livro pra você, tipo, ele não fica parado em nenhum momento. A cada página tem uma nova coisa, assim, que acontece. E eu não sei vocês, mas eu gosto muito de livro assim, porque não dá vontade de você parar de ler. Tem aqueles livros que tem umas partes super incríveis e outras muito paradas, que dá preguiça. Esse não é, gente. É cada página uma nova coisa. Depois fui começar a estudar, né, minha gente? Assistir a aula e, como sempre, usando as cadernetas Studies, que eu adoro usar elas para poder fazer anotação de aula. Então eu comecei a fazer as anotações. Eu acho que essa aula que eu vi era de história. Que o professor tinha falado um pouco sobre o século XX, só que aí eu me perdi em algumas coisas. Aí eu fui pesquisando e acrescentando algumas coisas. Gente, e se ficar barulho de carro, moto, qualquer coisa no fundo, me perdoem. É porque eu sou uma garota da cidade. E assim, aqui não tem um canto em que não tenha barulho de moto, de carro, de nada. Então, desculpa se ficar incomodando. Gente, mas assim, como eu falei pra vocês, provavelmente eu vou ficar de férias em breve. E eu vou estudar durante as férias, né, até porque eu tô no terceiro ano e eu tenho muita matéria acumulada, muita coisa mesmo. Então, eu vou ter que estudar. Mas eu queria também voltar com os vídeos de desenho. Tipo, eu sei que nos últimos vídeos eu tenho mostrado algumas cenas desenhando, mas eu quero, tipo, mostrar, sei lá, gente, não sei. Tipo, um vídeo fazendo uma aquarela e conversando com vocês. Ou até pintando uma tela. Porque assim, né? Quem acompanha aqui o canal sabe que o meu quarto passou por uma humilde reforma. Tipo, mudamos móveis, pintamos paredes, essas coisas. E eu preciso de decoração, gente, de quadros. Meu quarto já tá todo paparicado, já tá todo cheio de coisa, mas eu quero mais, entendeu? Então eu tenho algumas telas aqui e eu vou ver alguma coisa que eu possa desenhar nelas. E eu quero mostrar aqui pra vocês. Gente, e outra coisa também que eu queria falar pra vocês. Vocês acreditam que tem gente que não acredita que eu sou daqui de Fortaleza? Sério, tem gente que fica, como assim, Manu? Você é de Fortaleza do Ceará mesmo? Gente, é claro que eu sou daqui, né? Inclusive, sempre que vocês respondem meus stories lá no Instagram, ou então comentam aqui, e eu vejo, tipo, tem gente de Portugal, gente de Alagoas, gente de Goiás, gente de tanto canto que me assiste. E assim, parece uma coisa simples. Mas, nossa, gente, é muito incrível, né? Eu posto uma coisa aqui e vocês de qualquer canto do mundo podem ver. Enfim, eu vou parar de falar essas loucuras. Gente,
Gente, e essa brush que eu uso em todos os vídeos é a Pentel Touch. Eu recebi ela da Stationery Paul, junto com um kit com várias cores, mas esse é o nome, vou deixar aí escrito pra vocês. E eu gosto muito delas, são praticamente as únicas brushes que eu uso, assim, eu sempre carrego comigo, porque elas são muito boas, a ponta é perfeita, as cores também são perfeitas. Gente, eu já falei disso pra vocês, porém, eu sofro com um problema chamado armazenamento cheio. Então, eu não consigo gravar tudo que eu estudo em dia. Às vezes, eu posto alguma coisa nos stories lá do Estudigram, porque é mais curto, né? Mas, enfim, quando minhas aulas acabaram, eu fui fazer meu almoço, né? Fui almoçar. Então, bebi suco de laranja, que eu amo, coisa mais simples que tem no mundo. E minha comida. Parece comida de pinto, bem pouquinha. Depois do almoço, eu fui lavar a louça, né? Porque não posso esquecer. E pelo menos quando eu tô sozinha, né? Eu tento lavar assim que eu sujo. Porque facilita muito a vida, gente. E é uma coisa tão rápida. Eu lavo e não passa nem 10 minutos. Já tá tudo pronto, tudo bonitinho, arrumadinho. Depois eu fui organizar a minha mesa, ela nem tava tão bagunçada, eu só tava agoniada com os meus post-its, tudo jogado, muita bagunça. Então eu resolvi arrumar e limpar também, porque eu desenho, aí os pozinhos de borracha sempre ficam atrás desses meus porta-lápis. Então é isso, gente, dá uma paz de espírito tão grande depois de limpar tudo, dá até vontade de estudar mais. E eu falei da reforma aí do meu quarto, e nesse momento, gente, que eu estou narrando esse vídeo, minha mesa nova já tá aqui, ele já tá todo arrumadinho, faltam algumas coisas, né? E o próximo vídeo não, mas o vídeo da próxima semana eu acho que vai ser o diário da reforma, onde eu vou mostrar as prateleiras, as coisas novas, e eu tô bem animada, gente, pra ver meu quarto pronto. E ai, tá muito bom, gente, tá ótimo, tá lindo. Já tô ansiosa pra poder fazer o tour pela minha escrivaninha. Falta só alguns detalhes aqui no quarto. E ai, gente, é isso. Depois que eu organizei tudo, eu fui recortar alguns adesivos da minha loja. Nesse dia eu tinha que fazer um bordado também, só que eu acabei não conseguindo gravar. Então só mostrei essa parte aí de empacotando os adesivinhos. Vocês pediram muito pra colocar adesivo de Naruto, de She-Ra. De She-Ra, tá aí, já consegui colocar. Os de Naruto eu ainda tô fazendo, mas muita gente pede várias ideias, eu vou lendo os comentários e vocês sempre têm alguma coisa legal pra acrescentar. Então comentem aí o que é que vocês gostariam de ver lá na loja. Me pediram marcador de texto, caneta fofa, tudo isso tô trazendo pra loja aos poucos. Inclusive, já esgotou algumas canetas, então se você tem interesse, gente, olha logo, porque esgota. Nesse momento, eu fui começar a fazer um post lá pro meu Estudigram, e o aplicativo que eu uso pra editar e fazer os posts, tanto da minha loja quanto do Estudigram, é o Procreate. Vocês já estão cansados de saber. E ele é muito bom. Ele é o único que eu sei mexer, assim. Tem outros mais fáceis, mais simples, que tem pra Android também. Porém, eu não sei mexer. Então, eu uso esse daí, que é o que eu conheço. Se tudo der certo, no dia que eu postar esse vídeo, lá no meu Instagram de estudos também, esse post aí vai sair. Não sei se vai dar certo, porque ultimamente eu tô sem tempo. Então, eu começo a fazer uma postagem, aí eu tenho que fazer outra coisa e não... Sabe, não consigo terminar. Mas é isso, me sigam lá. O link de todas as minhas redes sociais, link de tudo meu, fica aqui na descrição, gente. E quando eu terminei de fazer as coisas... Terminei não, né? Porque no caso eu não fiz a postagem toda.
Mas depois disso aí, eu fui fazer alguns exercícios que eu falo pra vocês. Eu sempre tento, ao máximo, fazer exercícios todo dia. Até porque, né, minha gente? Pelo amor de Deus. Você estudar, estudar e não fazer exercício é mesmo que nada. Então eu peguei essa apostila bem humilde, bem pequena, só de questões que eu tenho, e comecei a fazer. E assim, eu tô gostando muito, porque ela tem um espaço pra poder você fazer os cálculos, pra você botar suas observações. Isso é muito bom. Mas mesmo assim, coisas que eu quero destacar, eu escrevo num post-it pra poder ficar mais visível assim pra mim. E aí eu fiz algumas questões, acertei algumas, errei outras também. Mas como eu falei pra vocês, quando eu erro, eu até gosto, porque eu escrevo ali o porquê que eu errei. E eu sinto, obviamente, que eu aprendo muito mais quando eu erro e vejo por que que eu errei do que quando eu simplesmente acerto a questão. Mas é isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve aqui no canal, deixa o seu like. E é isso. Um beijo e tchau!